Bom dia, galera. Estamos com esse sandeiro e que a reclamação da cliente é esse aqui, ó. Esse barulho aí é um vazamento na caixa de direção, né? Na realidade, o barulho é falta de óleo na direção hidráulica, né? Na bomba da direção hidráulica. Então, o nosso serviço aqui é diagnosticar por onde é esse vazamento. Vamos levantar ele no elevador para ver.